Malta, bom dia, bem-vindos aqui ao canal do Faça Você Mesmo e hoje trago-vos aqui um vídeo inopinado que eu hoje ia fazer uma escapadelazinha, ia fazer 400 km e hoje de manhã chego aqui à mota e acontece isto. Ela lê o início e bateria, chapéu. Ora bem, fui a um amigo meu que tem uma oficina, fui buscar ali um booster para ver se lhe dou aqui carga, para ver se ela carrega um bocadinho. Vou abrir aqui o acesso à bateria, pegar aqui na ferramenta da mota, que tem aqui uma chave de estrela, e depois tirar estes dois parafusos para ter ali acesso à bateria e dar-lhe um bocadinho de carga para ver se ela pega e se ela carrega um bocado a trabalhar. Depois também hei de comprar um carregador para a bateria ou um otimizador para de vez em quando, agora durante o inverno, metê-la a carregar durante a noite. Então vamos lá abrir aqui as chaves, deve ter que estar aqui já uma. Isto é só desapertar estes dois parafusinhos. Um, já está. E agora aqui o outro. A bateria é de 12 volts, por isso ali o booster dá para dar-lhe aqui a carga. Podem ver, tem ali a bateria. E agora vou ter que lhes apertar aqui este elásticozinho que tem aqui, que está aqui preso por baixo, ver se ele sai, cá está ele. E agora tem aqui um fiozinho, tem aqui um encaixe que dá para puxar aqui a bateria para fora. Ora bem, malta, hoje tenho aqui uma ajudinha extra para me ajudar aqui para dar carga aqui à bateria. E o que é que eu fiz? Peguei nas chaves e tranquei aqui entre a bateria, senão ela está sempre a escorregar para lá para dentro e eu não consigo depois meter aqui as pontas do booster. Vou só aqui buscar o booster e agora ligar aqui primeiro o positivo. Não sei se o cabo vai dar espaço para lá chegar. Vamos ver. Primeiro vamos ligar aqui o positivo. Um bocadinho. Ainda tenho aqui a borrachinha. Vou prender aqui assim. Não me parece é que o cabo vai dar. Aqui. E a bateria está sempre aí para dentro. Vou ter que arranjar aqui uma maneira de a tirar totalmente para fora. Vamos tentar aqui, depois prendê-la aqui. Assim. Vamos lá ver agora se dá. O positivo já está. Ou não, salta fora. Isto aqui o espaço não é lá muito. Vão a ver como a bateria vai sempre para trás. Vamos ver aqui se eu consigo tirar mais para fora. Pronto, malta, já consegui ligar o positivo e o negativo. Agora vamos ver se ela pega. Trabalhar. Agora vamos deixá-la estar aqui um pouco a trabalhar, depois vamos desligar e voltar novamente a ligar para ver se ela pelo menos ganhou alguma carga. E depois vou ver se ainda consigo fazer a minha voltinha, já não vai ser os 400 km, vou só algum lado dar uma voltinha para ver se ela carrega e entretanto depois ver se arranjo um carregador para depois à noite deixar a carregar. Ok, malta? Depois eu já vos digo se ela voltou a carregar ou não. Até já. Ora bem, vamos ver se ela agora já pega. Está desligada. Vou voltar aqui a ligar. Pelo menos já pega. Teve aqui 3, 4 minutinhos a trabalhar. Agora, quando for dar aqui a voltinha, pode ser que ela depois carregue mais e achar que não deve haver problema. E entretanto é como vos digo, mais vale comprar um carregador ou um otimizador
que é para durante as noites assim de inverno, de vez em quando, meter lá a carregar, que é para não ter estas surpresas logo de manhã. Uma pessoa está a contar a tirar o dia para andar de moto e depois estraga logo o dia. Ok, malta, já sabem, dar ali um bocadinho de carga ali à bateria, aqui o acesso é só estes dois parafusos, e agora a forma inversa, meter aqui a bateria mais para dentro, voltar a pôr a tampa e colocar aqui estes dois parafusos. Ok, malta, vá, um grande abraço e vamos ver se esta semana faço o que vos tinha falado, a revisão. Um grande abraço, até à próxima. Tchau.